Fala pessoal, tudo bem? Quer aprender raciocínio lógico para o concurso do MP do Rio de Janeiro? Então esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, através do método MPP, ajudamos nossos alunos a transformar sonhos em realidade. Nesse vídeo de hoje está aqui para você, ó, tudo lindo. Está aqui, ó. Simbora. MPRJ, raciocínio lógico para o MP, foco banca FGV. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Ó, juntos conseguiremos essa vaga. Tenho certeza disso. Mas antes de começarmos aí a trocar uma ideia, baixe o material da aula, tá aqui, ó, na descrição do vídeo. E claro, né, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações. Ativando as notificações, sempre que rolar uma publicação, vai chegar o vídeo para você. Legal? Show de bola? E agora vamos ao nosso combustível. Vamos a mais um depoimento de um membro da família MPP. Tá aqui. Quero agradecer ao MPP, pois graças a esses professores incríveis, acertei 4 de 5 questões de RLM da minha prova. Não sei o resultado, mas esses acertos foram uma vitória, com certeza. Muita gratidão a vocês. Letícia Pimentel da Silva. Letícia, muito obrigado aí pelo seu depoimento e isso aí, eu tenho certeza que esse resultado aí foi só o início. Agora é rumo a fechar a provinha de RLM. Você vai acertar todas as questões, eu tenho certeza disso. Se você continuar aí com o seu foco, da próxima vez, resumindo a história, você vai gabaritar a sua prova. Legal? E agora, pessoal, vamos lá. Energia lá em cima. E simbora. Vamos lá. Caneta e papel na mão, vamos dar início à nossa aulinha. Tá aqui as nossas redes sociais. Troco likes e sigo de volta. Aqui, ó, vai lá no meu Instagram. E agora é de verdade rumo ao MP Rio de Janeiro. Simbora, pessoal. Primeira questãozinha, né? Foco FGV. Vamos lá. Considere como verdadeira a seguinte sentença: se todas as flores são vermelhas, então o jardim é bonito. É correto concluir que. Aí vamos lá, pessoal. Bizu, método MPP. Sempre que a questão fornecer para a gente uma condicional e no final pedir uma conclusão, a questão é de equivalência. Resumindo, condicional seguida de uma conclusão, de uma partícula conclusiva, né? É correto concluir, sendo assim, portanto, a questão é de equivalência. Aí, pessoal, qual é o bizu da equivalência lógica? É a gente tentar sempre a contrapositiva, né? Qual seria a equivalência da contrapositiva? É a equivalência 1, nega tudo e inverte. Então, tá aqui, ó. Todas as flores são vermelhas. Como é que eu nego tudo? É o péia, mas não, não é isso? É o péia, mas não. Nesse caso aqui, ele usou o P, né? O P de pelo menos. Então ficaria pelo menos uma flor não é vermelha. Então o que que seria o péia mais não, pessoal? Pelo menos existe. E algum. Só que nesse caso ele usou o pelo menos. Então na negação seria pelo menos uma flor não é vermelha. Negando lá a segunda parte, o jardim é bonito, vai ficar o jardim não é bonito. O que que diz a regrinha? Nega tudo e inverte. Né? Então para ser equivalente não basta só negar. Tem que negar e inverter.
Então, como ficaria aí no papel essa equivalência contrapositiva? Se o jardim não é bonito, então pelo menos uma flor não é vermelha. Olhando as opções, isso está onde, pessoal? Na letra E. Eu vou passar no MP Rio de Janeiro. Nega tudo, inverte. Essa é a equivalência do C, então. E lembrando, ele poderia usar o E também, não poderia? O E de existe. Existe uma flor que não é vermelha. Ou ele poderia usar o A de algum. Alguma flor não é vermelha. Nesse caso, ele usou o pelo menos. Legal? Então, gabarito, letra E. Sem trocar muita ideia, passamos para a próxima questão. Vamos lá. Próxima questão, pessoal, da equivalência lógica, que a FGV gosta, passamos para a lógica de argumentação. Considere como verdadeiras as sentenças. Tá aí. Então, necessariamente é verdade que. Aí vamos lá, pessoal. Pelo macete. Vou te passar aqui um macete que geralmente dá certo na FGV. Se eu falo para você que algum A é B, isso é a mesma coisa de eu falar que algum B é A. Essas frases se equivalem. Legal? Se eu falo para você que nenhum A é B, é a mesma coisa de eu falar para você que nenhum B é A. Ou seja, essas frases se equivalem. Então, nessas questões de diagramas lógicos, às vezes uma opção anula a outra. Por quê, tio Marcos? Porque eu não posso ter duas opções como verdade, como verdadeira. Você já vai entender o que eu estou falando agora. Olha aqui a letra A. Ó, vamos analisar aqui a letra A. Algum professor é físico. Essa frase, ela equivale a essa daqui, ó. Algum físico é professor. Então, se elas se equivalem, elas não podem ser a minha opção de resposta. Por quê? Com certeza essa questão teria que ser anulada, porque eu teria duas opções corretas. Então, a letra A, ela anula a letra C. A mesma coisa acontece com a letra B e a letra E, ó. Nenhum professor é físico é a mesma coisa que nenhum físico é professor. Então, uma anula a outra. Aí, pessoal, por eliminação, qual a opção que sobrou para a gente? É a letra D. Legal? Com certeza, esse é o nosso gabarito. Então, isso aí é pelo macete, né? Estou usando aqui o macete para matar essa questão. Legal? Agora, fazendo através do diagrama, sem o macete. Vamos lá. Vou te dar uma outra solução aqui. Vamos lá. Isso aqui foi com macete. Deixa eu apagar aqui. Agora, vamos lá, pelo diagrama. Vamos lá. Olha a primeira frase. Alguns matemáticos são professores. Então, está aqui, ó. A ideia de interseção. Tem aqui a matemática. Alguns matemáticos são o quê? São professores. E nenhum físico. Nenhum físico é matemático. Uma coisa é certa. O que que eu posso garantir para você? Que esses professores que são matemáticos, né, com certeza não são físicos. Então não posso falar para você que todos os professores, mas esses professores que são matemáticos, com certeza não são físicos. Então, algum professor não é físico. Ou existe um professor que não é físico. E isso aparece aonde? Na letra D de dado.
Beleza? Então, pessoal, essa é a nossa opção. Tanto pelo macete quanto pelo diagrama, chegaríamos à mesma resposta. Legal? Então, esse é o método MPP e com certeza, se você anotar tudo que eu estou falando, na hora da sua prova, você vai acertar essas questões. Então, você pode fazer pelo diagrama ou pode fazer pelo macete, né? Beleza? Então, aí, fechamos mais uma. Passamos agora para a próxima questão. Olha aí, entramos agora na análise combinatória. Olha aí. O número de anagramas da palavra cortina que começa com consoante e termina com vogal é igual. Vamos lá. Qual é a jogada aqui, pessoal? Palavra cortina. Palavra cortina, ela tem sete letras. É isso? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, vamos utilizar aqui o princípio multiplicativo para matar essa questão. Vamos utilizar aqui a ideia das possibilidades. É o princípio básico aí da contagem, é a ideia das possibilidades. Temos aqui sete letras, não é isso? Então, sete letras. Deixa eu contar aqui os espaços. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí vamos lá. Começa com consoante. Tá aqui, começa com consoante. Então, começando com consoante, eu tenho quantas possibilidades aqui? Eu teria uma, ó, consoante, vou até marcar aqui de vermelho. Uma, duas, três, quatro. Então, começa com consoante, eu teria quatro possibilidades. E termina com vogal. Termina com vogal, eu teria uma, duas, três. Eu teria três possibilidades. Agora, as outras posições, tanto faz. Pode ter consoante ou vogal. Só que eu já tenho duas posições aqui, ó, já ocupadas. Então, significa o seguinte, que das sete letras que eu tenho, eu já usei duas. Uma no início e uma no final. Então, sobraram quantas possibilidades para cá? Cinco, né? Eu tenho sete. Já usei duas, né? Duas posições ocupadas. Então, eu já usei duas de sete. Então, sobraram cinco. Então, para essa posição aqui, eu teria cinco possibilidades. Aí é só ir diminuindo um. Para cá, quatro, três, dois, um. É um princípio multiplicativo. Então, eu multiplico aqui as possibilidades. Multiplicando esses caras, isso aí vai dar 4 vezes 5, 20. 20 vezes 4, 80. 80 vezes 3, 240. 240 vezes 2, 480. 480 vezes 3 vai dar 1.440. Gabarito, letra C de casa. Beleza? Então, essa foi mais uma questãozinha aí para conta. Legal? E agora vamos de probabilidade. Uma de análise combinatória e uma de probabilidade. Então, em uma urna, há 15 bolas iguais, numeradas de 1 a 15. Retirando-se aleatoriamente a sequência e sem reposição, duas bolas da urna, a probabilidade de que a segunda bola retirada da urna seja par é. Então vamos lá, pessoal. Ele vai tirar duas bolas, correto? Só que a segunda tem que ser par. Então temos aqui dois casos. A primeira sendo ímpar e a segunda sendo par.
A primeira sendo ímpar. E a segunda sendo par. Ou, segundo caso, seria a primeira sendo par e a segunda sendo ímpar. Aí vamos lá, pessoal. Temos aqui 15 bolas numeradas, né, de 1 a 15. Então, com certeza, temos aqui 8 bolas ímpares e 7 bolas pares. Tá legal? 8 bolas ímpares e 7 bolas pares. Primeiro caso. Vamos lá. A primeira sendo ímpar. Troca a palavra probabilidade por chance. Esse é o método MPP. Então, qual é a chance da primeira ser ímpar? Pô, Marcão, tem 8 chances em 15. E a segunda ser par? Tenho 7 chances em 14. Porque eu tenho menos uma bola lá dentro agora. Porque eu já tirei uma ímpar. Fazendo aqui o produto, 8 vezes 7, 56. E 15 vezes 14, 210. A segunda, é o segundo caso. A primeira sendo par e a segunda sendo par. Então, qual é a chance da primeira ser par? 7 de 15. E a segunda ser par novamente? 6 de 14. Não simplifica, deixa com o mesmo denominador. Porque a gente vai somar 7 vezes 4, 42. E 15 vezes 14 vai dar 210. Como aqui apareceu o ou, e a gente separou o problema em casos, temos que somar esses dois resultados. Então, probabilidade vai ser igual a 56 sobre 210, mais 42 sobre 210. Vai dar 98 sobre 210. Simplificando aqui por 14, vai dar 7 15 avos. Olhando lá as opções, gabarito letra D, e essa foi a nossa última questãozinha. Ah, Marcão, não acredito que terminou essa aula maravilhosa. É isso aí, pessoal. Então, esse é o método MPP. Com certeza você gostou dessa aula. E você quer ter essa facilidade, né, para resolver as questões de uma forma rápida e simples, ter clareza, ler o enunciado e saber qual é o assunto. Não é isso que está se passando aí pela tua cabeça? Pô, Marcão, quero aprender isso, quero pô, ter esse raciocínio rápido, ter essa malandragem. Aonde eu consigo aprender isso tudo, Marcão? No nosso curso teórico para o MP Rio de Janeiro. Ainda há tempo de você, né, chegar lá. Ter a sua aprovação garantida. Sabemos que a matemática ela faz toda a diferença e depende agora de você. Tá aqui o nosso curso. Deixa eu passar aqui para você dar uma olhadinha. Tá aqui, ó. Esse é o nosso curso do MP Rio de Janeiro e esse curso tá, ó, com 4 bônus. Com certeza você não vai ficar de fora. E é só você se programar. Primeiro passo do estudo online é você se programar. Você vai contabilizar aí, pô, quantos dias falta para minha prova, né? Quantas aulas tem no curso? Aí você vai dividir e vai ver quantas aulas você tem que estudar por dia. Simples assim. E cumprir essa meta diariamente. Esse é o estudo online, né? Você tem que ter foco, você tem que ter disciplina, saber dizer não, né? Marcão, como assim saber dizer não? Pô, Marcão, vamos ali tomar um chope? Não, cara, pô, não vou não, porque eu vou fazer um concurso, estou estudando. Cara, aprender a dizer não para as pessoas, né? Esse é o primeiro passo. E claro, né, ter foco, disciplina, enfim. E claro, né, estudar aqui com a gente no Matemática para Passar. Esse é o primeiro passo. Então, aqui na descrição do vídeo tem um link do nosso curso. É só você clicar aqui no link que está lá todas as informações sobre o curso. Tem uma aula gratuita para você assistir. E caso você tenha alguma dúvida, entre em contato com a gente através das nossas redes sociais, tá? Ou através do nosso WhatsApp. Beleza? Show de bola?
Recadinho dado. Agora vamos à nossa mensagem. Olha aí, ó. Hoje você acha cansativo, mas mais tarde receberá recompensa por tudo, por todo esse tempo que passou estudando. Então hoje é cansativo, né? Mas amanhã você vai olhar para trás e vai falar, valeu a pena. Né? Por quê, pessoal? Não há vitória sem sacrifício. Vamos juntos nessa caminhada, compramos essa briga com você e eu tenho certeza que no final vai dar tudo certo. Legal? Matemática é o quê, pessoal? Para passar. Um forte abraço. Valeu.